Hoje nós estamos no Taquari. Nós viemos retirar as madeiras dessa escada. Uma escada cascata. Aqui nós temos desconto mais alto primeiro, que nós temos desconto desse contrapiso. E vai chegar naquela posição, igualando com os demais espelhos. Precisar de 30 por 17,7. Eu não fugi do projeto. O projeto está com crédito de 13. Eu mantive a mesma especificação proposta pelo projeto. Aqui no momento, aqui na. Vai dar pra mostrar muita coisa, porque tem uns andaimes montados, o pessoal tá fazendo os acabamentos. Mas aqui vai ser a garagem, a porta principal. Aqui à direita. A escada vai estar aqui atrás. Esse vão tá com a largura de 1,76 m. Nós deixamos um espaçamento de uns 5 centímetros entre as duas subidas. E quando revestir, tendência a alinhar esse meio. Tem esses conduítes saindo. Que vai ser uma passagem de energia entre as duas laterais. Segundo a informação, o proprietário vai colocar uns balizadores na parede. Alguns degraus. Normalmente coloca um sino, não. É um balizador. Vai ficar muito bonito. E também nós demos desconto no nível do contrapiso. Nós fazemos sempre antes de iniciar a concretagem, a gente tira alguns pontos. Você observa que aqui tem um ponto. Ali é onde vai chegar o piso. Observe que esse último bem baixinho, que ali vem uma camada grossa de contrapiso. Antes de iniciar, a gente tem que ver esse detalhe ficar 100%. Ó, vai morrer gente. Esse é o alinhamento que isso aqui é de parede. Vou puxar um aqui.